Bom dia, meus meninos, minhas meninas, como vocês amanheceram o dia hoje? Hoje eu sei que esse vídeo vai entrar à tarde, né? Mas hoje é segunda-feira, então eu desejo a vocês uma semana abençoada, saúde, graça e paz. E você, que tá passando aí pela primeira vez, que não me conhece, diz, eu não lo conheço, senhora. Eu sou a Eliane, do canal História de uma Visa Nova. E venho aqui mostrar meu dia a dia, não sei se é vlogs também, né? O que eu faço? Meus vídeos eu sempre mostro um café da manhã, um almoço, dificilmente uma janta. Mas é isso aí, você que não é inscrito, se inscreva, sapeca o dedo aí no like, porque o like a gente precisa. Eu sempre conto história pra vocês. Sempre que dá, né? Porque nem sempre a gente lembra das histórias. E eu contei aí uma história e eu dei muita risada. Gente do céu, como eu dei risada com os comentários. Menina, mas vocês são curiosas, né? Conte o resto da história, Bisa. Conte, Bisa, conte. Sabe, eu ri, eu me diverti demais. Oh, coisa linda, né? E eu vou contar. Hoje eu vou contar uma parte e amanhã eu contarei o resto dessa parte. E aí se encerra, né, essa parte. E deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Vocês não acertaram. Eu vi que deixaram aí. É, porque eu falei que tinha um casal, né? Um homem de um canal. É, que esse homem lembra aquele dito cujo, daquele meu ex-noivo. É, mas vocês erraram, viu? Eu vi que vocês deixaram um bocado de nome aí. É fulano, é cicrano. Eita, mas são curiosa. Não é nenhum dessas pessoas. E eu não vou dizer a vocês. É, desculpe, mas isso eu não vou dizer, porque eu não quero, não. É, depois, daqui a pouco, vão dizer, nossa, ela assiste porque quer... Não, de jeito nenhum. Eu assisto esse casal porque eu gosto da mulher desde o começo do canal, que ela tinha pouquinhos inscritos, eu assisto ela. E gosto da família dela, dos filhos, entendeu? Do jeito dela viver e pronto. Mas vamos mudar de assunto. É, naquele dia, eu contei que a moça, que seria minha futura sogra, ela fez com o senhor ali um peru, né? Ela matou um peru, coitado do peru, não tinha nada a ver com o assunto, né? E ele pagou o pato. É, ela matou e fez aquele peru. É, eu nunca tinha visto. É, ela fez o papo do peru recheado. Diferente, né? Sim, como se fosse uma buchada. Pra quem aí já comeu buchada, sabe do que eu tô falando. E aquilo lá, muito bom, sabe? Ficou muito gostoso. E ela fez aquela mesa, né? Aquilo tudo, como eu falei pra vocês. Ela fez aquela oração. Eu achei muito bonito. E já logo botei na minha cabeça que quando eu estivesse casada com o filho dela, eu ia ser evangélica junto com ela e as filhas, né? E as coisas não é como a gente quer, né? As coisas acontecem na sua vida, na minha vida. O tempo é de Deus. Não adianta a gente... Vocês lembram que eu já contei pra vocês que esse escorredor de prato, a gente bota os pratos e ele vai pra um lado, sabe, vai caindo todos os pratos. Então, as coisas acontecem no tempo de Deus. Não era pra ser daquela vez, né? E aí, gente, a gente veio pra casa. Aquele menino, aquele garoto, rapaz, foi nos levar em casa. Sabe quando o cabra... Eu não vou... Quando o homem já tem caráter. Desde miúdo, você já vê logo, né? A que veio aquela pessoa.
E aquele menino levou a gente em casa, acompanhou a gente em casa. Não era tão longe não, gente. E logo ele fez uma amizade com meu pai. Meu pai tinha um terreno na cidade e tinha vontade de construir uma casa para mim, euzinha, né? Ele falava, né? Para mim estudar lá quando, tipo assim, passasse da quarta série, estudasse o ginásio, quando fosse à noite. É bicha que gostava de estudar que nem eu, né? Né? Eu tava doidinha para estudar. E aí, gente, o pai daquele menino construía a casa, ele era pedreiro. E vocês acreditam que aquele menino de 15 anos também sabia? Nossa, que legal, né? Sim. Aí meu bem pai... Bem esforçado. É, meu pai contratou, chamou os dois para lá ver, né? O pai dele, né? Para ele ver quanto custava, tudo. E aí o pai dele disse que custava tanto. Fez o negócio lá com o papai, né? E construíram aquela casa. E de vez em quando a gente ia ver a quantas andas, sabe? Quando, né, as paredes subindo, depois entelharam a casa. Gente, a gente ficou seis meses noivo. Nossa. Sim, porque eu esqueci de falar. Aquele negócio do peru, aquele almoço, foi num domingo. Na segunda-feira ele tinha um dinheiro guardado. Sim, ele tinha um pouquinho de dinheiro guardado, é isso que eu estou dizendo a vocês. Tem gente que nasce e diz, eu vou trabalhar, eu vou ter um futuro, eu vou construir minha casa e eu vou possuir isso e aquilo, e a pessoa consegue. Porque a pessoa tem aquele bom pensamento, aquela boa índole, né, de trabalho. Já tem outras pessoas que vivem no mundo da lua, não é verdade? Ah, só pensa em joguinho, em brincadeira, em besteira. E é logo esse que as meninas escolhem, né? Pra casar, não é verdade, gente? Aí depois vão ficar chorando, às vezes, com o menino no braço, né? Então, gente, aí ele construiu aquela casa com o pai dele. E meu pai, sabe? Meu pai elogiava tanto aquele menino. Devido a ele ser tão trabalhador, né? Eu sei, meu povo, que terminou a casa... É, ficou para rebocar os términos da casa, que sair foi para outra pessoa. Não, eu não me lembro direito. Eu sei que parou o serviço lá com esse rapaz. Eu não sei se o pai dele ficou com outro pedreiro, não sei. Eu sei que o papai chamou ele para ajudar lá em casa. Sempre tinha alguém para ajudar na minha casa, né? Para trabalhar assim, ajudando. E ele ajudava meu pai. É, com a lida do carro de boi, do gado, essas coisas, né? Não era muito a praia dele. Você sabe como é. Às vezes não é muito o que você sabe fazer. Olha, eu sei que o pai dele deu um pedaço de terra a ele e disse, olha, meu filho, aqui você pode construir sua casa. Porque aquele rapaz, aquela família deles, eles eram, eu não sei se, acho que eram em cinco. Quatro meninas e só ele de menino. Ele era o filho mais velho. Então o pai, né, tinha aquele xodó por ele. E ele deu um pedaço de terra para ele construir uma casa. E ele perguntou a meu pai se meu pai deixava. Parece que o terreno do meu pai era... Tava, é, tem um barro que é melhor para fazer tijolo, essas coisas, eu não entendo. E ele perguntou a meu pai se meu pai deixava ele fazer o tijolo ali. Bater o tijolo. Meu pai deixou. Ih, gente, como era. Tinha aquelas brincadeiras. Olha, esse tijolo é da casa da Eliane. Sabe, eu ficava toda, né? Toda, toda. Uma felicidade que vocês nem imaginem. Aí foi quando eu ia na rua e comecei a comprar um casal de prato. Teve gente aí que disse, eu nunca vi um casal de prato. Gente, mas era o que o povo dizia. Na época, quando né? se comprava duas xícaras, dizia, comprei um casal de xícara. Não tem nada a ver, que não tinha ali nenhum homem ou uma menina, né? As era duas jeito, eram iguais, né? Os dois pratos eram iguais, mas eu comecei a comprar. Minha mãe disse, olha, você tem que começar a comprar as coisas. Tem chovar, né? E eu disse, tá bom, então me deu dinheiro. Aí eu saía naquelas contas de prato. Oh, meu Deus. Ai, Jesus. Procurando, mas com uma felicidade tão grande, porque eu sabia que ia ser pra minha casa. No fim, não deu nada certo. Então, gente...
É assim, ele bateu o tijolo, eu não sei quantos mil tijolo lá, né, bateu, quantos milheiros de tijolo, ficou tudo certo. E eu não vou contar o resto tudo agora, para essa história não ficar muito comprida. Então, gente, eu prometo a vocês que eu encerro, não conto mais nada. Dependendo dos likes que tiver nesse vídeo, não estou fazendo chantagem, não. É que ultimamente tá dando até desgosto, vontade de não gravar. De tão ruim que tá a visualização. Péssimo, péssimo, péssimo. Ou amanhã eu volto com o resto da história, dependendo, como eu estou dizendo a vocês, dos likes e da visualização que tiver. Daqui a pouco eu volto fazendo nosso café. Eu já vi, logo no começo, quando eu comecei a fazer cuscuz, que as pessoas disseram: Bisa, você não sabe fazer cuscuz doce? E eu vou mostrar a vocês que eu sei. Eu vou fazer com bem pouquinho açúcar, né, a pitadinha de sal, pra gente tomar com café. E olha, deixa eu ver o tanto que tem aqui. Só isso aqui já dá. Deixa eu botar esse outro aqui lá. Vou pôr uma pitadinha de sal, bem pouquinho. Gente, minha mão tá limpa, que eu lavei toda a louça agora, viu? Eu vou fazer com coco. Vou pôr um pouco de coco aqui, ó. Vou pôr um cravo pisadinho e uma colherzinha de açúcar. E vou fazer esse cuscuz diferente. Olha, deu bastante água. Gente, vocês sabem de onde vem esse coco? Não, né? Claro, vocês não têm obrigação de saber. Esse coco chegou da Bahia. É da casa do pai dos meus filhos. Ele mandou coco, mandou farinha, mandou feijão, mandou coco para os filhos. Tá ali pra eu entregar, eu só entreguei os da Lili. Que Rodolfo veio lá na portaria buscar ontem. Eu vou bater no liquidificador, gente, com pouca água, pra colocar no nosso cuscuz. Essa outra metade tem mais coco, viu, gente? Depois eu vou ver se eu mostro o saquinho que vem, o saco que vem os cocos. Essa outra metade deixa pra ralar de tarde e fazer uma tapioquinha com coco também. Vou lavar eles. Agora eu dou uma cortadinha pra ficar melhor pra passar no liquidificador. Ó, gente, é assim, ó. Desse jeito a gente bate no liquidificador. Vou dar uma esquentadinha na água, gente, pra molhar meu... Pra bater. Pra bater o coco. Deixa eu pegar o pão duro. Não desperdiçar nada, né, Bisa? É. Ah, será que é por isso que eles chamam pão duro? É, deve ser, né? Bom, gente. Coloquei. Gente, não é que vem um pedaço de coco inteiro. Botei aqui já o... aquele coquinho ralado, a meia banda do coco que eu ralei. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de açúcar.
e o cravo que eu vou pisar. Olha aqui, vamos pôr uma colher e meia. Agora, gente, eu vou deixar isso aqui hidratar. É hidratar? É hidratar. É, né? É. Pensei que tinha falado alguma coisa errada. Vou deixar ele por um tempo, tá bom? Vou fazer o café, enquanto isso aqui fica inchando. Hidratando, inchando. Aqui é cravo, viu, gente? Eu vou pôr um pouquinho aqui e vou bater. Isso dá um sabor bem gostoso no cuscuz doce. Hoje, dia 29, é dia de oração. Todo dia é dia de oração. Orar pela nossa família, orar pela nossa nação, pelo mundo, e assim a gente fez. A gente começou ontem, à meia-noite, eu senti no meu coração de ler o Salmo 91 sete vezes. Louvamos, sabe, abrimos a nossa boca, canta, canta e clamamos ao Senhor. Eu tô dizendo clamamos porque foi eu e Ivonete, viu, gente? E hoje de manhã a gente fez de novo. Olha aí, gente, ó. Pronto. Agora eu vou pegar esse pano pra eu cobrir. Gente, a colher tá limpa, tá aqui em cima da tampa do liquidificador, viu? Pronto. Agora eu vou deixar essa massa ficar mais seca, porque tá muito úmida agora pra pôr, pra fazer o cuscuz. Secar um pouquinho, né? Bom dia, mamãe, bom dia. Bom dia, pessoal, bom dia, meu povo. Valeu, acordei agora, meu povo, bom dia. Dá beijo, mamãe, dá um beijo, mamãe. Oh, meu Deus do céu, dá um beijo em sua mãe. Vixe Maria, minha gente, eu acordei agora. Eu beijo minha mãe todinha, assim, gente. Todo dia que eu acordo, mamãe fala bom dia. E se mamãe não falar bom dia, eu fico esperando. Eu espero mamãe falar bom dia. Bom dia, Cacau! Bom dia, minha filha! Bom dia! Bom dia! Bom dia, aqui, meu povo. O que veio da Bahia são, acho que uns 10 quilos de farinha. É pra mim e pros meus filhos. Tem feijão. Isso é feijão. Feijão do norte, né? Feijão pra gente cozinhar com perna de rã. Sai daí, Cacau! É, coco. E foi isso que veio, tá bom? Vou cuscuz no fogo. Tá bem molhadinho ainda. Agora eu vou levar o fogo. Ele vai ficar aí na média de 15 minutos. Depois que ele começa a ferver, que ele começa a passar, quando você começa a sentir aquele cheirinho, você desliga com 15 minutos. Botando a água do café no fogo. E já volto com você. Gente, eu não sei vocês, mas... Olha, eu não fico tomando café o dia todo, não, porque tem gente que toma instante um golinho, né? Eu não. Mas eu acho que se eu acordar e eu não tomar menos uma xicrinha de café, um pouquinho de café... Agora eu vou esperar um pouquinho pro cuscuz ficar pronto, gente. Aí eu volto com vocês pra terminar esse vídeo, meu povo. Como eu prometi a vocês... Aqui está o cuscuz. Eu vou servir agora um pedaço para a Ivoneide. Bom dia, pessoal. Uma semana abençoada para todos vocês. Calma, Cacau. E eu vou mostrar para ela, ver se ela gosta, gente. Peraí, deixa eu pôr o celular aqui no tripé. Gente, esses dias eu fiquei bastante feliz. Tem um canal, Marlene Fernandes. Eu acho que ela me assiste, né? Porque ela fez uns elogios pra mim. Um beijo, viu, Marlene? Obrigado, tá? Eu me inscrevi lá no seu canal, eu comecei a te seguir, a te acompanhar, né, também. Eu fiz aí um vídeo falando da cadeira de plástico na igreja, que aquilo é uma situação meio constrangedora para as pessoas que são fofinhas.
E ela fez ali um elogio pra mim. Olha aqui, Ivoninha, mostra aí. Vai mostrando. Olha que bonitinho, gente. Cheiro tá parece tão bom. Um pedaço de bolo, né? É. Deixa a Ivoninha comer aí pra... Então, Marlene, muito obrigado por ter falado, né? De mim, por ter abordado esse tema, que é muito importante aí, né? Para os pastores, para as pessoas, mesmo que os banquinhos comecem, tem igrejas pequenininhas, né? Começa com os banquinhos de plástico, mas aí deixa um banquinho de madeira, um tamboretinho, né? Uma coisinha mais forte aí para as mais fofinhas. Agora a Ivoneide vai dar o aval, porque ela disse que nunca comeu cuscuz doce. Mas é cuscuz, deve ser. Experimente aí, Ivoninha, vê o que é que você acha. É bom? Tá quente, né? Gente, muito bom, maravilhoso. Cuscuz com coco e canela. Cravo. Gente, maravilhoso, maravilhoso. Então, gente, eu recomendo essa receitinha pro café da manhã e das suas crianças, que às vezes já cansou de comer o cuscuz, né? Uhum. Aí você diz, meninos, eu vou fazer um bolinho aqui na cuscuzeira pra isso. Vocês. Exato. Parece bolo, não parece, maninha? Parece. Eles vão comer achando que é bolo. É, e aí faça aí um cuscuzinho. Gente, cuscuz é uma alimentação barata. Eu não vou ficar explicando aqui sobre cuscuz, né? Pra não deixar o vídeo ficar tão grande. Mas é, mas é uma alimentação barata. E boa e saudável. E muito boa e saudável. E é isso aí, gente. Aqui tá o nosso café, né? Agora a Vaninha vai mostrar eu botando o meu café também. Gente, pulem pra cá. Pulem, meu menino. Vem tomar eu café com a gente. A hora. É de verdade quando eu falo com passar, vocês. Né? Gente, sapeca um like aí pra nós, tá? Assista o vídeo todinho. Até o final. E deixa aquele comentário legal. Eu não vejo a hora de passar essa pandemia e eu fazer as minhas coisinhas. Eu sei que a minha comida é muito simples. As minhas coisas é bem simples, né? E fazer aqui pra receber vocês. Então, feliz aniversário pro aniversariante do dia. Parabéns, que Deus te abençoe. Com ricas bênçãos, que essa data se repita por muitos e muitos anos. Parabéns pro aniversário de casamento. Ignore a cachorra, porque ela tá ali desesperada, que ela tá sentindo o cheiro do cuscuz. Gente, os animais, era tão... eles têm o cheiro mais aguçado, o paladar, olfato. O olfato, né? Ai, desculpa aí, Vinha. Uhum. Né? E a audição, é o cheiro, né? E a audição. Então, desde a hora que esse cuscuz começou a passar... Que a Cacau fica num pé inútil, ela lambe meu rosto. Ela vai na cozinha, ela volta. Ela vai na cozinha e volta, com quem diz o que é isso. O que que tanto cheira? Eu quero, não quero saber. Então, gente, um beijo a vocês. Boa semana, esse vídeo é em tempo real. Porque hoje é segunda-feira, né? Sim, deixa experimenta aí. Deixa eu experimentar aqui. Bom, né, Bisa? Muito bom. E, gente, sempre, às vezes até esqueci de falar, em meio a essa tempestade que estamos todos vivendo, o Brasil e o mundo, vamos crer que o melhor de Deus está por vir. Amém? Amém.